calma, todo mundo. Calma, calma, calma. Agora ajuda, calma, senhor. Me ajuda a tratar o senhor aqui. Beleza, vamos chegar. Senhor, então relaxa aí que a gente vai chegar agora aí. Calma. Graças a Deus que o senhor veio me salvar. É, né? Beleza. Você tá precisando de alguma coisa? Por quanto? Tranquilo.